Pessoal, tá piscando? Pera aí que eu vou ver. Tá, a câmera lá na frente tá piscando. Então se tá piscando, você já sabe, tá gravando. Já tamo nós aqui na correria pra buscar os passageiros, tiozão. Agora o barbeiragem de Poço de Caldas, motorista por aplicativo, é nóis. Você está no canal barbeiragem de Poço de Caldas. É o canal que registra a rotina de trânsito e dos passageiros por motorista de aplicativo. Ainda tô meio assim ainda, vou pegar o jeito do negócio. Eu tava mais familiarizado quando era na moto, né, tiozão? Inclusive tem muitos inscritos aí pedindo pra voltar. Esses dias eu dei um rolê na moto aí do meu sogro. E vamos que vamos, né? Tamo aí ainda pegando o jeito do negócio, né? Mas se Deus quiser, a gente vai engrenar. E o que eu queria falar pra vocês é que em breve, tá? Nós vamos fazer vídeos diários aí, mostrando pra vocês o nosso aplicativo. O aplicativo meu e do Rodrigo, que a gente que ainda está em fase de desenvolvimento, né? Mas que em breve a gente vai estar aí operando aí na cidade de Poço de Caldas e quem sabe aí no Brasil todo, certo? Deixa eu responder um cliente aqui. E vamos responder por áudio, né? Boa tarde, tudo bem? Meu nome é Itamar, você tá precisando de uma corrida? Aí as pessoas aí também procuram a gente aí pelo WhatsApp, né? E a gente também corre aí por outros aplicativos, até que o nosso aplicativo esteja totalmente desenvolvido. Se Deus quiser, vai ser aí uma opção a mais para os moradores da cidade de Poço de Caldas. Porque a deficiência aqui por aplicativo é muito grande, né? A Uber tem suas deficiências. Não querendo falar mal da Uber nem da 99, né? Eu não tô aqui para engrandecer, servir de escada para nenhum tipo de aplicativo, né? Eu não quero aqui derrubar os outros para mim subir, não é isso. É que infelizmente é a realidade, é o que os passageiros costumam dizer, né? E a Uber e a 99 tem algumas deficiências. E ao longo dos vídeos aí a gente vai explicando quais são essas deficiências. E com o nosso novo aplicativo a gente vai tentar preencher essas deficiências, né? Se Deus quiser, vamos tentar, né? Porque ninguém é perfeito. Vamos ver se vai dar certo. Se der certo, bem. Se não der certo, tiozão, a gente parte pra outra. Porque o que a gente sabe fazer é trabalhar, né? Eu não sei roubar, eu não sei extorquir, eu não sou político, não sei roubar, não sei desviar dinheiro, não recebo propina. A única coisa que eu faço e que eu quero é trabalhar honestamente. Só isso que eu quero, só. Não quero absolutamente mais nada. Só quero trabalhar muito, trabalhar honestamente, né? Além de mim, tem uma novidade também, a Michelle também, minha esposa, também tá aí. Como motorista por aplicativo. E em breve aí nós vamos até fazer um vídeo junto aí e tal. Pra quem ainda não conhece a Michelle, a gente vai apresentar aí, que ela vai fazer parte também dos vídeos. Eu acredito também que ela vai fazer alguns vídeos aí de curiosidade e tal, porque mulher tem um jeito todo especial de ser motorista por aplicativo, né? A mulher ela atrai outras mulheres, né?
mulher gosta de andar com mulher por questões de assédio e outras questões, né? Mas também amizade, afinidade, tem o mesmo papo, né? Tem o mesmo, a mesma sintonia. Então, mulher gosta de andar com mulher. Aí a Michelle falou: ah, eu quero largar a mão de vender sapatilha, quero trabalhar como motorista de aplicativo. Eu falei: então vamos lá, vamos que vamos. Aqui a gente, aí além dela querer também, e ela me ajuda, né? E é isso aí. Vamos ver aqui que se algum cliente respondeu. Ih, não gravou. Boa tarde, ela tá perguntando aqui. Oi, boa tarde, você está trabalhando? Boa tarde. É, tiozão, você viu aí, ó. O cara furou o farol. Boa tarde, tô trabalhando sim. Você precisa que vai te buscar aonde? Oi, boa tarde. Você precisa que vai te buscar aonde? Então é isso aí, pessoal. Tá muitos chamados aqui, tá? Eu vou encerrar esse vídeo aí, tá? E é isso aí. Lembrando que o Vim Te Buscar, nós vamos fazer vídeos diários aí, correndo pelo Vim Te Buscar, mostrando pra você aí a rotina de um motorista por aplicativo, beleza? Depois eu vou apresentar também o Rodrigo. O Rodrigo que é o meu sócio aí, e a gente tá junto nessa empreitada. É isso aí, pessoal. Um abraço, fique com Deus, que Deus abençoe a vida de vocês. É nóis, tamo junto. Not a follower.